pessoal, esses foram os trabalhos que eu consegui fazer com 2 quilos de barbantes, tá bom? O desafio me leva que eu te levo. Pessoal, fiz também esse jogo de suplá aqui, com 4 peças e 4 porta-copos. Ó, fiz esse tapetinho aqui. Eu vi ele no canal da Rafaela Camargo, ó. E fiz. Coloquei esse lacinho aqui. Só fiz esse tapete bege com cru. Coloquei esses squares aqui no meio, ó. Olha que lindo que ficou. Fiz puxa-sacos aqui. Esse azul e esse roxo com lilás. 3 porta-panos de prata aqui, ó. Olha que bonito, pessoal. Fiz esse colorido, esse azul e esse rosa. Isso aqui, pessoal, é uma argolinha que eu mesma fiz, tá? Não tem aquele acrílico aqui no meio, não. Dessa daqui também, ó. Só a grande que é de acrílico. A pequenininha foi eu que fiz com barbante mesmo, tá bom? Ficou bonita, né? Fiz também esse caminho de mesa aqui. Eu fiz ele do canal do Roger. Roger Crochê Santana, tá? Ele fez um amarelo e eu resolvi fazer esse daqui cru. Eu usei o fio 6, tá? Ficou bonito, né, pessoal? Bem rústico. Gostei. Ó, eu fiz esse tapetinho BBB aqui da Rafaela Camargo, tapetinho econômico. E fiz também esse porta-papel higiênico, ó. Também eu fiz da videoaula da Rafaela Camargo. Olha, que bonito que ficou. Vou colocar aqui para vocês verem melhor. Muito fácil, viu, pessoal, de fazer também. Então, essas 2 peças aqui. Esse suplá aqui amarelinho, só 2 peças, tá? Ó. Eu usei o barbante fio 4. Então, pessoal, bora lá? Vamos pesar para ver se eu usei os 2 quilos de barbante do nosso desafio? Vamos lá, ó. Tá aqui as minhas peças. Vamos colocar. Pera aí, deixa eu segurar, né? Porque senão não dá. Pera aí, pessoal, não dá. Deixa eu colocando uma por uma que é melhor. Ó, vamos colocar aqui. Vamos empilhar, ó. Zerada a nossa balança. Vamos colocar aqui um. Dois. Vamos deixar aqui esses porta-pano de prato por último. Ó. Aqui os 2 puxa-saco. O tapetinho, ó. Vamos ver se vai ficar equilibrado, né? O suplá, ó, e os porta-copos. O porta-papel higiênico. Ó. E os 3
porta guardanapos, porta pano de prata. E consegui, pessoal, 2 quilos de barbante. Foi usado, ó. Deu 2 quilos, 135 gramas, ó. Então, desafio cumprido. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Se inscrevam, compartilhem, deixem o seu joinha e até o próximo vídeo. Tchau!